Eu vinha de Canindé com sono e muito cansado, quando eu vi perto da estrada um juazeiro copado. Subi, armei minha rede, fiquei ali deitado. Como a noite estava linda, procurei ver o cruzeiro, mas cansado como estava, peguei no sono ligeiro, só acordei com os gritos debaixo do juazeiro. Quando eu olhei para baixo, eu vi um porco falando, um cachorro e uma cobra, e um burro reclamando, um rato e um morcego e uma vaca escutando. O porco dizia assim, pelas barbas do capeta, se nós ficarmos parados, a coisa vai ficar preta, do jeito que o homem vai, vai acabar o planeta. Já sujaram os sete mares, do Atlântico amanheceu, as florestas estão capengas, os rios da cor de breu, e ainda por cima dizem que o ceboso sou eu. Os bichos bateram palma, o porco deu com a mão, o rato se levantou e disse, preste atenção, eu também já não suporto ser chamado de ladrão. O homem se mente e rouba, vende a honra e compra o nome, nós só pegamos a sobra daquilo que ele come e somente o necessário para saciar nossa fome. Grito, palmas e assovios ecoaram na floresta, a vaca se levantou e disse, franzindo a testa, eu convivo com o homem, mas sei que ele não presta. É um mal agradecido, orgulhoso, inconsciente, é doido, se pai de cego não sente o que a gente sente, e quando nasce é tomando a pulso o leite da gente. Entre gritos e aplausos, a cobra se levantou, ficou na ponta do rabo e disse, também eu sou perseguida pelo homem, para todo canto que vou, para vocês o homem é ruim, mas para nós ele é cruel, mata a cobra, tira o couro, come a carne, estoura o fel, descarregam todo o óleo em cima da cascavel. É certo, eu tenho um veneno, mas nunca fiz um canhão, e entre mim e o homem há uma contradição, o meu veneno é na presa, o dele é no coração. Entre os venenos do homem, o meu se perde na sobra. Numa guerra o homem mata centenas numa manobra, ainda tem besta que diz, eu tenho medo de cobra. A cobra ainda quis falar, mas de repente um esturro é que o rato pulando pisou no rabo do burro e o burro partiu para cima do rato para dar-lhe um burro. Márcio, o morcego, notando que ia acabar a paz, pulou na frente do burro e disse, calma rapaz, baixa a guarda, abra o casco, não façam o que o homem faz. O burro pediu desculpas e disse, muito obrigado, me perdoe se eu fui grosseiro, é que eu ando estressado de tanto apanhar do homem, sem nunca ter revidado. O rato disse, seu burro, você sofre porque quer, tem força por quatro homens, da carroça ao chofé, sabe dar coisa e se morder, só apanha se quiser. O burro disse, eu sei que sou melhor do que ele, mas se eu morder o homem, ou se eu der um coice nele, é mesmo que eu estou trocando o meu juízo dele. Os bichos bateram palma e gritaram muito bem. O burro disse obrigado, mas aqui ainda tem o cachorro e o morcego que querem falar também. O cachorro disse, amigos, todos vocês têm razão. O homem é um quase nada rodando na contramão. Um quebra-cabeça humano sem prumo e sem direção. Eu nunca vou entender porque o homem é assim. Se odeiam, fazem guerra e tudo quanto é ruim. E a vacina dá raiva, Agamenon. Em vez deles, dão em mim. Os bichos se levantaram e gritaram, vai em frente, mas o cachorro parou. Disse, obrigado, gente, mas tem ainda um morcego para dizer o que ele sente. O morcego abriu as asas, deu uma grande risada e disse, eu sou um que não posso dizer nada, porque o homem para nós tem sido até camarada. Constrói castelos enormes com torres, sino e altar, põe cerâmica e azulejo e dão para a gente morar e deixam milhares dele nas ruas sem ter um lar. O morcego bateu asa, se perdeu na escuridão. O rato pediu a vez, mas não ouvi nada não. Peguei no sono e perdi o fim da reunião. Quando o dia amanheceu, eu desci do meu puleiro, procurei os animais, não vi mais nenhum roteiro, vi somente umas pegadas debaixo do juazeiro. Eu disse, olhando as pegadas, se esta reunião tivesse sido por nós, estava coberto o chão de piúba, de cigarro, guardanapo, papelão. Botei a maca nas costas, João Macedo. E tirei cortando o vento, Eufrásio. Tirei a viagem toda de Deus Sale, sem tirar do pensamento os sete bichos zombando do nosso comportamento. Hoje, quando eu vejo na rua um rato morto no chão, um burro mulo piado, um homem com um facão agredindo a natureza, eu tenho plena certeza, os animais têm razão.